Mais de 110 veículos equipados com alta tecnologia foram entregues na manhã de terça-feira para a Segurança Pública de Rondônia. Esse é o segundo lote de viaturas do novo contrato de locação do governo, considerado mais vantajoso para a administração pública por permitir ter veículos em boas condições constantemente e pela responsabilidade com o dinheiro público. O governo do estado já entregou outras 115 viaturas em agosto de 2020 e o total de veículos do novo contrato é de 301. Essas viaturas aqui é parte de um conjunto de viaturas. Já entregamos a primeira leva, essa é a segunda leva, vamos ter uma terceira ainda, que vem para poder fortalecer a Polícia Militar, Polícia Civil, a Politec, Corpo de Bombeiros, enfim, fortalecer a nossa segurança pública através da SESDEC. Segundo o secretário de Segurança, Defesa e Cidadania, José Hélio Pachá, agora são 63 veículos a mais no novo contrato, com um custo bem menor. Nós estamos muito felizes, é mais uma grande conquista de investimentos para a segurança pública. Nós estamos hoje fazendo a segunda parte, entregando o segundo lote de viaturas. Nós temos 95 viaturas aqui no pátio. São viaturas muito mais equipadas do que as anteriores, que existiam no contrato antigo. Nós estamos saindo, quando terminarmos todas as entregas, de 238 veículos para 301, mesmo assim economizando 440 mil por ano. E essas viaturas, além de serem mais novas, é claro, elas têm muito mais equipamentos. O valor total da contratação de duração de 30 meses é de R$ 47.715.856,20, o equivalente a R$ 19.086.342,48. Anualmente, as viaturas foram distribuídas para a Polícia Militar, Polícia Civil, Corpo de Bombeiros Militar, Polícia Técnico-Científica, a Politec e SESDEC. Uma viatura com a tecnologia embarcada muito melhor da que tínhamos, uma viatura com motor mais potente, que vai gerar mais economia e que vai trazer mais segurança para o policial militar e mais comodidade para aquele que recebe o serviço da Polícia Militar na ponta da linha. A proposta inicial à Polícia Militar de Cacoal é que será feita a substituição de 25 viaturas da região do 4º Batalhão. E existe a possibilidade do recebimento de mais 3 veículos para reforçar a frota.